Oi, eu tô chegando aqui ao Magari, eu, a Vida Vlat e o Renato Galvão, acabamos de sair do teatro. Vamos jantar, Vida? Vamos, nossa, tô morrendo de fome, a peça foi intensa hoje. Bastante trabalho. Muita energia, fiz muita gente dar risada, agora eu quero o meu merecido jantar no Magari. Vamos jantar, Renato? Vamos agora. Então vamos, é pra cá, vamos lá. Vamos, demorou, vamos lá. Boa noite, seja bem-vindo, Magari. Gente, mas nossa, o que está acontecendo aqui? Nossa, tudo isso? Onde é que ela vai sentar, Zé Filipe? Onde é que ela pode sentar? Então, vamos colocar ela ali. Isso. Vocês já querem fazer na mesa? Isso. Vou, daqui a pouco, vai lá, Vida, senta lá com o Renato, que daqui a pouco eu tô indo lá. Pediu a lei de dar. Daqui a pouco eu tô indo lá. Quer aproveitar já fazer a abertura? Oi, eu estou aqui nesse momento especial e eu vou jantar com a atriz Vida Vlat e com o ator Renato Galvão. Ambos da peça Baião de Dois, no Teatro Ressurreição, que saímos de lá quase agora, já estamos aqui no Magari. Tudo bem, Vida Vlat? Tudo ótimo, graças a Deus, perfeito. Agora vai melhorar ainda mais. Você tá cansada, né? Trabalhou bastante hoje, fez muita gente rir, né, Vida? É, a gente depois... Assim, fica aquela pilha, né? Não é estresse, é uma pilha. A gente fica pilhado antes de começar a peça, dá aquela ansiedade pra começar logo. E aí, quando acaba, a gente quer dar uma relaxada, né? Aqui é muito bom. Comida. E você tá com o Renato daqui. Galvão aqui lá no Baião de Dois. Você também tá bem, né, Renato? Tá cansado, né? Um pouquinho, né? Cansa muito, mas se diverte muito também, né? Aliás, hoje, né, foi um dia que a gente se divertiu muito, né, Vida? Porque tem vezes que a gente consegue fazer a peça, assim, sem rir, né? Sim, mas tem dia que não dá. Hoje foi um dia e tem dia que a gente sacaneia um ao outro também, né? Hoje ele aprontou comigo hoje. Não, eu imagino vocês dois juntos, né? O que vocês fazem, né? Ele me paga. Semana que vem ele me paga. Sempre esse lado da comédia, né, Vida? Sempre. Eu adoro comédia. Eu gosto de fazer comédia, me dou bem fazendo isso, então... Quer dizer, eu poderia fazer drama também, porque quem faz comédia faz drama, mas eu adoro fazer comédia, é a minha praia. E quais são os personagens da tua peça Baião de Dois? Então, Baião de Dois, a gente... cada um de nós fazemos 6 personagens, né? Então, no total, a gente apresenta 12 personagens, eu e o Renato. Né? Podia ser Baião de 12 a peça, a gente só pensou nisso depois, né? E vocês se trocam no palco mesmo? Se transformam ali nos personagens, é isso? No palco, como na outra peça que a Vida já faz. A Vida é uma comédia, que ela se troca no palco, só que é sozinha. E a gente optou por fazer do mesmo jeito, a gente coloca dois, como chama aquilo, Vida? É biombo? Não é? São dois cabideiros, na verdade são dois cabideiros, como você viu lá. E as mesinhas, uma mesa de apoio para acessórios e coisas, porque tem muita coisa. A gente usa vários acessórios e muda o figurino e tal. Então a gente tem isso tudo apresentado no palco, tudo é revelado para o público. E só na boca de cena mesmo que acontece a interpretação. Quando a gente vai para o fundo, a gente vai para trocar de roupa. Eu, de todas as peças que eu fiz, nunca que eu... Participei de uma peça que a gente se trocasse no palco. Sempre você sai, nunca. Sempre você sai, se troca de personagem, quando tem outros personagens, né? E volta. Então o público nunca vê, às vezes nem reconhece, né? Se a caracterização é muito forte, peruca, maquiagem, só você não sabe que é o mesmo ator. E ali não, é sempre no palco. Apesar que tem gente que vê o cartaz da peça e vê todos os personagens e fala, nossa, é muita gente na peça, né? Não, Renato, e trabalhar com ela... É muito engraçado, não é?
tem hora que dá vontade de você rir dela, né? Eu lembro que eu trabalhava com ela no Clodovil e eu ficava quietinha ali perto da geladeira e ela ali na bancada com o Clodovil fazendo. E ela falava cada coisa que eu ficava atrás da geladeira dando risada e me escondendo da câmera. Que eu falava, gente, como essa mulher, ela é muito engraçada, muito cômica. Não achava ninguém imune, né? E os banhos, você lembra dos banhos dele que você saía correndo e gritando que nem uma louca? Era muito bom, era muito divertido, né? Era muito divertido. Eu acho assim, o trabalho, para me dar prazer, eu tenho que me divertir antes de mais nada, né? Porque senão fica uma coisa... fica automático, fica desagradável. Então eu me divirto, e eu me divertia demais com o Clodovil. Eu me divertia muito com ele e ele comigo. Por isso que deu aquela... Eu lembro que uma vez eu cheguei, eu acho que eu tinha comentado com a Joana... que eu tinha dado um autógrafo no trem. Eu não sei como é que ela ficou sabendo. Eu não sei como é que ela ficou sabendo. Seu Clodovil, o senhor vem aqui, por favor. Aquela cara dela assim, ó. O senhor tá sabendo que a Mamu deu autógrafo? O Clodovil, não tô sabendo. Ela escreveu o quê? Eu não sei o que ela escreveu, seu Clodovil. Vamos tentar descobrir, mas a Mamu deu autógrafo. Primeiro autógrafo que ela deu. O que você escreveu, Mamu? Lembra? Muito bom, era muito bom. Muito engraçado, que bom. Eu fico feliz por você, ver que você está bem, que você e o Renato aí estão na peça Baião de Dois. Eu quero que você fale para mim novamente o nome do teatro, eu quero que você dê o endereço, o dia que você está lá, o horário, passa tudo para o internauta. Tá, é o Teatro Ressurreição, a gente fica... Esse teatro, nós estamos às quintas-feiras, às 21 horas. E esse teatro fica no Jabaquara, na Rua dos Jornalistas, 123, Teatro Ressurreição. Eu espero vocês. É ao lado do metrô Jabaquara. É fácil de chegar, mas eu espero vocês lá. Eu prometo muitas gargalhadas. Eu e o Renato. Também, né, Renato? Claro, todo mundo convidado. E quem quiser também pode acessar o site da Ofrasa, www.ofrasa.com.br, e conseguir descontos. Tem 50% de desconto, você clica e imprime o flyer e troca na bilheteria por dois convites. Renato, quais são seus endereços eletrônicos? Passa para o público. Tá, meu site está em reforma, você pode adicionar no Facebook, Renato Galvão, no Twitter, Renato Galvão, @1, e Orkut também, Renato Galvão. E você, Vida, tem um endereço eletrônico? Então, eu tenho ofrasia.com.br, é o site, né? E eu tenho um e-mail também, ofrasia@ofrasia.com.br, ofrasia com S, sem acento. Mas sabe uma coisa que eu acho que vale falar para o público, assim, um pouco da peça mesmo? A peça, na verdade, são 6 esquetes, né? Então, no primeiro esquete, eu faço a madrasta, ele faz a Branca de Neve. E é impagável o Renato de Branca de Neve. Pois a gente faz um casal de portugueses, os dois de bigode, é muito divertido. Eu faço um delegado gay que se chama Dr. Botelho Pinto. Nós fazemos duas socialites que se odeiam, que se cruzam por telefone e começam a brigar por telefone, começam a conversar, primeiro a contar vantagem, depois termina num barraco, uma coisa maravilhosa. Depois a gente faz Romeu e Julieta, com 20 anos de casado, ele aposentado, sem dinheiro, pentelhésimo, dentro de casa, enchendo o saco da Julieta, entendeu? E depois a gente faz um quadro, assim, que na verdade é uma crítica ao estelionato que existe dentro da religião. Que eu acho que isso é uma coisa que deve ser sempre bem clara e deve ser mencionada, deve ser denunciada. E a gente faz isso na peça e é fantástico. É o quadro onde as pessoas mais dão risada, é um dos melhores. E eu quero que vocês estejam no teatro, gente, porque essa peça está me dando muito prazer fazer. Realmente é um trabalho que eu estou curtindo muito fazer e espero ficar um bom tempo em cartaz. E depende de vocês, né? Ô, Vida, você tem assistido o meu programa, né? O que você tem achado? Fala um pouco do Giro da Gastronomia. Tá legal, acho que você vai... Você está começando agora, né? Então, mas é legal, eu acho que é uma ideia boa. E...
E a gente vai aprendendo, cada programa que você faz, você vai aprendendo, você vai crescendo, você vai melhorando, você vai pegando tarimba. E vai ser muito legal, eu acho que você vai conseguir muita coisa boa com isso, pelo menos é o que eu espero. E torço de verdade para que você consiga, porque você merece ser super esforçada, ser uma pessoa super do bem, querida, uma grande amiga. E eu acho que isso aí vai longe, se Deus quiser, daqui a pouco você vai estar na televisão, né? Canal aberto, eu digo. Deus te ouça e te agradeço. Eu quero saber o seguinte, você aqui no Magari, você vem sempre no Magari, sim ou não? Eu frequento o Magari há algum tempo já, eu gosto muito daqui. Eu quero que você, o Gastão vai trazer o cardápio, eu gostaria que você indicasse um prato da sua preferência para o internauta vir, conhecer a casa, enfim, olha, eu quero aquele prato que a Vida Vlad escolheu. Trazer o cardápio, porque eu conheço bem o cardápio daqui, mas aqui tem dois pratos, assim, que para mim são especiais. Eu sempre como a rabada do Magari, que é impagável, é maravilhosa. Ela é leve, não tem gordura, é um prato que dá para comer à noite. A Hebe sempre come rabada, que eu sempre encontro a Hebe uma hora da manhã comendo rabada aqui no Magari, é verdade. E um outro prato muito legal que tem aqui também é o nhoque trufado. Foi esse que o proprietário falou, viu, Vi? É maravilhoso também. É para quem gosta de nhoque, então nunca comeu coisa parecida. Tem que experimentar. E para quem gosta de rabada, porque rabada também não é qualquer. Agora, todos os pratos daqui são maravilhosos. As sobremesas são incríveis. O atendimento é muito bom. A música é muito boa, porque aqui tem música ao vivo, piano, violão. Maravilhoso. É um lugar que vale a pena conhecer. Olá. Eu vou me despedir da Vida, vou me despedir do Renato, porque eles vão jantar, né? E eu quero agradecer a vocês dois pela entrevista. Eu digo a você que Deus te abençoe ricamente, que você tenha muito sucesso, mais ainda, tá? E que você cresça cada dia mais e que eu te admiro. E que pra mim foi muito bom trabalhar com você. Pena que acabou, né, Vidinha? Linda. Pena que acabou. Adoro você, viu? Mas ué, quem sabe, né? Quem sabe um dia, né? Muito obrigada, um bom jantar pra você. E eu vou pra assistir tua peça, viu? Já assisti uma vez, mas eu vou voltar. Pode deixar que eu vou lá. Eu vou. Tá bom, meu. Renato, você também, tá? Que Deus te abençoe ricamente. Boa sorte lá na peça, tá? Muito sucesso pra você e pra Vida. E é isso aí, que você cresça cada dia mais, tá? Obrigado e a gente espera você lá semana que vem. Pode deixar que eu estarei. Quero falar uma coisa, está sendo muito gratificante trabalhar com o Renato. Porque ele é muito talentoso, ele é mesmo, ele é muito talentoso, ele é criativo e ele tem uma veia para humor, porque se não tiver, não dá para fazer comédia. Então ele tem uma veia muito forte para humor e para mim está sendo muito... Foi surpreendente, assim, na estreia eu fiquei surpresa com o desempenho dele, porque a estreia é sempre, né... É uma coisa assim que você fica mais inseguro, é o primeiro espetáculo para o público. E foi um arraso, foi gratificante mesmo. Então tá sendo um trabalho bem legal. Ô Vida, que corpinho de 15 é esse? 15 aninhos? É, minha filha, a gente tem que passar muita fome. E você vem comer rabada. Faz teatro, fica com o corpinho de 15. Mas ela tá tão joia com esse corpinho. Não, eu gosto de praticar esporte também. E não adianta, né? Tem que malhar. Dá, né? Tem que malhar e tem que fechar a boca também. Agora, quando eu venho aqui, eu não fecho a boca. Aí eu me entrego. Porque também tem que ser feliz, né? Mas eu me cuido, mas também não sou fanática. E acho que eu fui me habituando, assim, aos poucos, fui diminuindo a quantidade mesmo de comida e acabei emagreci bastante. Eu tô bem, assim, tô me sentindo bem, faço esporte, caminho, corro, malho, ó. Deus sabe, sofrimento, é. É sofrimento. Mas ela tá certa, é isso aí, tem que se cuidar. Parabéns, viu, Vidinha? Um beijo. Você acha? É porque a televisão a gente engorda 10 quilos, às vezes eu olho o vídeo... E os as LCDs, então? Essas planas? Não, a gente fica uma coisa, a gente se... Não, todo mundo fica anoréxico. Porque você olha pra televisão, você fica bem maior do que você é. Então, quem é magro na TV é esquálido, pessoal, não é? É muito magro pessoalmente, porque pra ser magro na TV, meu Deus. E essas televisões de tela plana, elas deixam a gente muito...
Não, às vezes eu me olho, às vezes eu me olho nos vídeos e falo, esse corpo não me pertence, porque não sou eu. Não pertence mesmo. Nossa, quando eu me vejo na época do Clodovil, estava muito gorda, sabia? Estava muito gorda. Me olho e falo, meu Deus, e ainda com aquela coisa de engordar mais, faz uma diferença enorme. Tem que cuidar. Tem que cuidar. É isso aí. Ela falou, eu assino embaixo. A gente tem que se cuidar, né, vida? Um beijo. Que beijo, legal, amor. Fico extremamente feliz, tá? Por vocês dois. Que Deus abençoe vocês ricamente, que vocês tenham um excelente jantar. Olha, eu estive aqui com a Vida, com o Renato. Eles me deram o prazer de estar na companhia deles aqui no restaurante Magari, que está localizado na Rua Mauri, número 234, no Itaim Bibi. Vem pra cá, vem conhecer essa casa e também assistir a peça dos dois, né? Baião de Dois. E eu tenho certeza que você irá adorar a peça e vir ao Magari também será prazeroso pra você. Eu aguardo vocês aqui, conhecendo esta casa. E termino aqui o programa desejando novamente a vocês dois toda a felicidade do mundo, tá? Obrigado. É aqui, ó, programa Giro da Gastronomia. Até semana que vem. Eu te espero aqui, tá? Um abraço. Tchau. Oi. Eu estive aqui no restaurante Magari e nós fizemos esse giro por esta casa. Eu espero que você tenha gostado. Eu adorei. Vem pra cá, vem conhecer essa casa. Eu tenho certeza que você irá adorar. Muito obrigado pela sua companhia. Que Deus te abençoe ricamente. Eu espero você no próximo programa, semana que vem. Um beijo. Tchau.